Alô? A gente faz muito isso triste, né? A gente filma no perfil. Uma dor muito grande. É. A filha do Sinésio ali, eu sinceramente, imagino como é que esteja sendo a... Nem imagino, não tem nem como imaginar a dor daquela menina. Paciente, mas quem tá na frente do comboio aqui sabe o que é. Mas dizer que tá bom que bom, tá? Pois é, rapaz. Já vai parar lá, tem mais, não vai? Vai. Esse vídeo não foi lá ontem. Não. Esse aqui seria atacar. Nesse momento vai iniciar o cortejo, saindo aqui do ginásio de esporte, governador João Castelo. Vai passar em frente à Câmara Municipal, onde haverá uma homenagem também lá ao vereador Teodoro Aragão. E também, em seguida, os dois corpos seguem até o cemitério de São José. E em cortejo de volta, todos seguem até o cemitério de São Benedito, quando acontece o sepultamento também do corpo de Teodoro Aragão. O corpo de Teodoro Aragão segue no veículo aqui do Corpo de Bombeiros, carro aberto. Já o corpo de Sinésio Aquino segue no veículo, naquele veículo ali da funerária aqui. Nesse momento, momento de muita tristeza, de muita comoção realmente para os familiares, principalmente o momento é muito difícil. Julimar, estamos aqui ao vivo com o Flávio, que inclusive destacou aqui a sua transmissão ao vivo, né? É um momento triste, né, Julimar? É verdade, Isabel. A gente está acompanhando aqui, não é fácil a gente poder relatar algo de pessoas que a gente, embora faça cobertura política, mas a gente sabe dos laços de amizade que cada um tem. E eu digo, o Sinésio é irmão de uma pessoa que é muito meu amigo, e é incrível como a dor atravessa também a gente, que me refiro ao Wilson Aquino, que é um irmão também. E assim, eu me solidarizo com as duas famílias, e nesse momento de dor, de perda, realmente estão sofrendo bastante. A cidade, o ambiente político da cidade também sofre, porque são no Legislativo Municipal, são duas grandes perdas em pouco tempo. Durante a pandemia, o Arimi também foi vítima, e agora, de forma trágica, o vereador Teodoro, presidente da Câmara. Então é realmente um momento de muita comoção. A gente observa aqui os familiares e também o próprio prefeito Fábio Gentil sofrendo muito, né? Ou seja, são 8 perdas na família, no caso do prefeito Fábio Gentil. Então a gente está diante de um momento muito, muito difícil, até político para a cidade, emocional, emocionalmente difícil para o ambiente político da cidade. Né? Então, no primeiro momento é isso, galera. Okay. Obrigado, Julimar. Flávia, é com você. Se você quiser ir para o intervalo, você fica à vontade. Se quiser me chamar daqui a pouco, a gente está à disposição. Nesse momento, vai deixando aqui os dois corpos, né, de Teodoro Aragão, que segue ali no veículo do Corpo de Bombeiros, e de Sinésio, que segue aqui neste veículo. Eles vão agora em cortejo passar em frente ali à Câmara Municipal de Caxias, que o corpo de Sinésio vai aqui exatamente neste veículo. O corpo de Teodoro Aragão segue ali no veículo do Corpo de Bombeiros. Como disse anteriormente, Sinésio, ele era do bastidor político, né? Ele era a pessoa que estava ali no bastidor, mesmo com a esposa dele sendo vereadora, a vereadora Cíntia Lucena. Ele seguia ali no bastidor, na assessoria política, que era a praia dele, né? Ele era uma pessoa de bastidor.
E a gente vê realmente um momento em que duas pessoas muito queridas, com laços extensos de amizade pela cidade, deixam, assim, de maneira, a gente pode até dizer precoce realmente, a vida política na cidade de Caxias. A Prefeitura Municipal de Caxias decretou luto oficial por 7 dias. Por conta disso, inclusive, programação do Natal Iluminado e também da Feirinha da Gente foram suspensas em respeito a todo esse momento em que os familiares e os caxienses estão passando aqui, né, de vivenciar mais esse momento de dor, né? Onde o ambiente político ele é impactado por essas notícias, por essa notícia da morte do vereador e presidente da Câmara de Caxias, Teodoro Aragão. Destacando que o vereador Teodoro Aragão, ele é contador de formação, ele é de uma família que tem vivência política, atuou em Aldeias Altas politicamente, depois em Caxias foi chegou a atuar no setor da saúde, na gestão, logo no começo da gestão do prefeito Fábio Gentil, depois se candidata a vereador, é eleito em 2020, e ele é eleito em 2020 sendo o vereador mais votado da legislatura, tornando-se presidente da Câmara Municipal. E a gente está acompanhando aí uma pessoa que foi consagrada nas urnas e de maneira... Ele realizou uma gestão, inclusive, de tentativa de aproximação da população com o Legislativo Municipal. E ele já estava correndo com pretensões para 2024 em ser até candidato a prefeito de Caxias. Né? Sonho interrompido, infelizmente. A gente vai seguir agora. Eu vou dar um tempo aqui na transmissão. A gente volta já daqui a pouco da Câmara Municipal.